E mais um vídeo aí, escanado da Terra, do Criatório Carlos Jorge Oficial. Se não segue lá ainda, me segue lá. Esse é o canarinho que tá dando já show aí. Esse aqui é o irmão dele, ó, idêntico. Esses dois foram tirados em fevereiro. Esse aqui tá na muda ainda, tá indo de muda agora. E tem outro lá, aonde o pai e a mãe dele está. Tem esses dois aí mais novinhos. Sendo aí. O pessoal fala, ah, já é amarelo, é isso e aquilo. Esse daqui é um mês mais novo que eles dois. Tá mais amarelo. E essa daqui é a irmã deles, gêmea. Nascendo na mesma ninhada, junto. Tá clarinha. Olha o bico dela, como é que é. Ela tava lá com... na residência que o pai e a mãe dela fica lá, deles. Ela ficou meio arisca lá. Aí, olha o bico. Agora é o macho. Ó. Ele é maiorzão, as patas dele. Tá vendo? Agora vamos de novo na fêmea. São irmãos, ó. O pessoal que pergunta, ah, como que é a fêmea e como que é o macho aí. Botei esse vídeo com a descrição disso, de Xingu é macho ou fêmea. Tá vendo? Ó, o macho é idêntico aí. Sendo que ele é amarelo. Nascido em fevereiro, esse e essa. Aí, ó. O macho também. Esse aí é nascido em janeiro. E tem esse fenômeno aí. Tem outro irmão dele que breve eu tá trazendo pra casa pra filmar também. Os machos têm um bico bonitinho assim. Cadê? Tá na ordem danada aí. Aí. Macho. Agora a fêmea. A fêmea é diferente. Aí, ó. Olha o bico dela. Tem outro, se eu mostrar a mãe deles, vocês, é igual esses dois aqui, ó. A mãe dele é exatamente assim, ó, igual eles. Quem olha fala, é macho. Se gostou, curta, compartilhe, deixe seu like lá no canal que é importante. Tá ajudando muita gente aí. Valeu, obrigado. Breve, mais dica aí pra vocês aí. Aperta o sininho. Aí, ó. Macho, aí lembrando que a mãe deles é exatamente assim, desse jeito aí. Quem olha fala que é até eles. A mãe deles é assim, ó. Aí o macho também. Agora a fêmea. Valeu, curta, compartilhe, deixe seu like lá. A força de coisa é muito importante.